Alguém acorda esse cachorrinho que cai aqui, igual a tartaruga, e não consegue levantar? Tadinho. Gotosa, gente do céu. Que coisinha. Ah, é ele de três coisas? Não é ela. É ela. Que coisinha mais linda, gente. Coisinha gotosa. É, minha linda. Gotosinha. Gotosinha. Demais, né? Hanna, isso. Mas eles cresceram rápido demais, né? Oi, cresceram. O que é isso?